Olá pessoal, estou com esse liquidificador da Metvisa. Ele remoeu aqui o arraste, alisou, né? O copo ali, o copo é um copo, não sei quantos litros é, mas bastante grande, né? Aí ele fica aqui com o peso, né? O peso do alimento ele dá desgaste, né? Aí ele tem um parafuso aqui. Tá aí. Você coloca aqui, tira o parafusinho, né? Esse parafusinho aqui. Se você tiver um saco a polir, você tira ele. Se não der, você dá umas batidas, bota um óleo, dá umas batidas nele. Ele descola o ferrugem e sai, né? Aí já comprei o novo aqui. Ele já tem o buraco dele aqui do parafuso, né? E vou colocar ele aqui. Vou arrochar, né? Não precisa fazer isso no cantinho, não. Deixa que eu me entendo com ele. Mas não vai parar no cantinho, não é, pessoal? Porque quando eu sangue me comparo, não acerta o cantinho dele na boca de outra. Não hoje que eu conto meu pai. Vou arrochar aqui. Mas dessa vez estou do lado da Nitra. A outra, vocês têm que perdoar o cantinho. A Tita tem razão, meninos. Perdoar é uma das maiores virtudes humanas. Nós decidimos que não vamos mais falar com o cantinho. Já tá fixo, né? Dá uma roxa aqui. Uma roxa. Uma chave L de 4 milímetros. Uma chave L de 4 milímetros. Parafuso é de 4 milímetros, né? Você coloca aqui. Para tirar é a mesma coisa. O cara tira o parafuso. Se tiver um saco a polir, saca mais rápido, senão acaba dar umas batidas nele. Bota um óleozinho. Bota um óleozinho e ele sai, né? Agora. Você é bruxa, bruxa. Quer dizer, você é bruxa, bruxa. Eu sou firmeza. Teus nomes bacurinhos. Olha só, Raimundo, Feliciano, Belarmino, Valencinho, que mais é? Virgínio, Animado, Pronto. Minhas netinhas. Olha, Mãe de Misericórdia. Maria, comadre. Maria, baterando aí, aqui, vamos nas E Maria vai assistir. Batidinha aqui que é para apoiar, né? Agora é só colocar o copo.